Mas tem uma coisa que eu passei e eu queria te perguntar se você já pensou nisso. Os nossos pais são finitos. Eu lembro que a Fernanda é uma grande amiga. A Fernanda, ela é pediatra. Ela foi quem fez o parto, fizeram o parto, e ela quem pegou os meus filhos. Ela é filha única. O pai dela, a mãe dela ficou doente, o pai ficou doente, passou um ano doente e ela cuidando sozinha do pai. Depois, a mãe, no outro ano, o pai morreu, a mãe ficou doente mais um ano. E eu lembro que no enterro do pai dela, quando acabou aquilo tudo, ela olha para mim e fala assim: Jefferson, não tenha só o Vini, não. Tenha mais um. E a dor dela era, naquele momento que os pais só pensaram neles porque financeiramente era mais barato, eles esqueceram de perguntar para ela. E quando for lá no final? Porque ela falou assim: meu marido é maravilhoso. O Paulo Eduardo, que é um grande amigo meu, ele é maravilhoso, mas ele não é filho. Claro. Quem tinha que estar lá no hospital durante um ano com a mãe foi ela e com o pai também. E aí eu, como amigo, até a gente desceu, eu desci o caixão junto com eles, porque ela não tinha irmão para estar dividindo, para poder ter essa possibilidade. Você já parou para pensar nesse futuro? Porque a longevidade vem, os pais vão estar mais longevos, mas também vão um momento que vai precisar de você, e aí você vai ter dois para um. Agora vai inverter o jogo, que antigamente era um para dois. Por incrível que pareça, isso é o que mais está presente no meu pensamento hoje. Porque há 6 dias atrás, meu pai sofreu um acidente. Inclusive, quase eu não vinha. Meu pai caiu de uma altura de 3 metros, fraturou a clavícula, bateu a cabeça, está com hematoma nos olhos. E eu passei 5 dias com ele internado. Então, nem consegui responder o Jeff. No dia que ele me mandou mensagem, eu falei: não tenho condições, estou entrando aqui na ambulância com meu pai. E os 5 dias que eu passei com meu pai internado, eu só conseguia pensar, só tem eu. E eu não deixava ninguém ficar com ele. Eu passei 5 dias dentro do hospital e eu olhava para ele e falava: meu Deus, imagina quando meu pai for mais idoso. Só vai ter eu para cuidar. E eu dando comida na boca, e eu dando banho. E recentemente, acho que eu me mudei tem 5 dias. No terceiro dia, o meu pai sofreu um acidente e ele está na minha casa agora. E aí eu olhava para ele deitado na minha cama, e eu dizia assim: que bom que eu fiz a escolha que eu fiz, porque agora eu posso cuidar de você. Porque se eu estivesse lá onde você gostaria que eu estivesse, eu não poderia estar aqui. E aí eu só conseguia sentir gratidão no coração, sabe? Ao mesmo tempo que foi o momento mais desesperador da minha vida, porque filho único não é acostumado a perder. Uhum. Então eu senti assim: meu Deus, eu posso perder meu pai hoje. E o médico olhou para mim e falou: a vida do seu pai é um milagre, porque chegou uma pessoa que caiu da mesma altura que ele e talvez não vá para casa. E eu pensava muito nisso. Só tem eu. A única noite que foi uma pessoa diferente foi o meu esposo. Mas eu não dormi. Porque, para mim, o peso da responsabilidade era: tinha que ser eu. Tinha que ser eu. E é, realmente, é só tem eu. Ele tem irmãos, mas os irmãos deles não são filhos dele. Os irmãos deles têm a vida deles. Os irmãos deles precisam ir para o trabalho deles, mas eu, independente do que eu faça, eu vou ter que estar com ele. Olha, isso aí eu já ia falar, que tu já pode usar isso aí para convencer os pais a ter um outro filho. Mas pense no seu filho. Carla, deixa eu te falar. Eu como falei, é um processo. Eu avanço nesse processo conversando com os pais e eu pergunto: deixa eu perguntar uma coisa para vocês. Quando eu falo isso, sinceramente, eu até me emociono. Eu me emociono quando eu falo isso com meus pacientes. Porque eu penso nisso para a minha vida. Uhum. Eu disse: vocês não são eternos. Uhum. O tempo de vocês vai passar nessa vida. Como é que vai ficar ele? Como é que vai ficar seu filho ou a sua filha? Em quem que ela vai confiar? Com quem que ela vai contar? Porque eu, que tenho irmãos, posso dizer isso. Eu, a vida inteira, eu confio e confiarei nos meus irmãos, como, sim, eu sei que eles podem confiar em mim. Eles podem contar comigo para qualquer coisa. Quando eu saí daqui para São Paulo, passar 6 anos fora, falei para o meu irmão assim: ó, mano, é o seguinte, se tu precisar de mim, eu vou estar em São Paulo, morando em São Paulo, se tu precisar de mim, tu me avisa que em menos de 24 horas eu estou aqui de volta. Faço o que for preciso, mas em menos de 24 horas eu vou estar aqui de volta. Que
quem é que os filhos únicos vão contar? Com o marido, com a esposa? Beleza. A gente sabe que casamento acaba, a gente sabe que nem sempre as pessoas pensam igual ou têm o mesmo sentimento. Os irmãos, é mais fácil você poder contar com a ajuda de alguém que saiu da tua casa, viveu no mesmo ninho que você, né? É. Então, eu pergunto isso dos pais dos meus pacientes. Com quem que ele vai contar quando vocês não estiverem mais aqui? Em quem que ele vai confiar? Petrus, eu vou lembrar agora, cara, que eu lembro quando eu fui fazer um estágio, fui sair do Brasil fazer um estágio dentro da minha área, eu tinha tranquilidade que, assim, eu raspei todo o dinheiro que eu tinha e eu era sabia... Era pouco, então... Não, faço, rapidinho. E aí, só que eu tinha tranquilidade de saber o seguinte, cara, se tudo der errado, eu vou ligar para meus irmãos, cara. Você tá entendendo? Ei, já emprestei, já pedi emprestado, meu irmão, tanta coisa que graças eu não posso ter a Deus, conta aqui. Mas, conta. Mas é exatamente é isso. Com quem você pode contar. É a história que meu pai e minha mãe, eu falo para meus irmãos, meu pai e minha mãe, o dia que passarem dessa daqui, eu sou mais velho e eu já sou aquele que gosto de botar todo mundo, porque eu já entendo qual é o meu papel na família. E eles têm tranquilidade de me olhar e de falar assim, cara, eles sabem que quando isso acontecer... Tem você. Tem. E um ao outro. Exatamente. Porque... E eu vou contar uma coisa que... A gente até está estourando o tempo, mas uma coisa que eu achei interessante que aconteceu com minha esposa. Uma vez a minha esposa estava indo para o plantão, furou o pneu do carro dela. Olha a loucura. Um irmão meu passou, pegou ela, levou para o plantão. O outro pegou o carro dela, levou para o conserto. E o outro pegou e deixou em casa. Então, olha só. Fizeram por você, Jefferson. Sim. Fizeram isso por você. Sim. Claro, sua esposa, claro. Sim. Mas fizeram isso por você. Verdade. Irmão faz isso pro irmão. Você está entendendo? Então, assim, tudo aconteceu. Eu não saí de onde eu estava. Tava dormindo lá, ficou lá dormindo, tava cansado. Tava do cansado, cansado. Gente, isso agora eu tenho até que puxar para mim, porque eu tenho duas irmãs. E assim, eu tenho dois filhos e impressionante. Eu tenho uma irmã que, inclusive, trabalha com saúde, né? E todos os meus dois partos, ela que ficou comigo. Eu opero, ela está comigo. É o tempo todo. Minha mãe tem um... Meu irmão que é tetraplégico de nascença, então ela... A vida dela é cuidar dele. Então, ela não tem mesmo como se disponibilizar. A minha outra irmã trabalha mais. E essa irmã, gente, é impressionante. E, às vezes, eu fico pensando, se não tivesse ela... Como é que seria? Quem que ia ficar comigo? Porque eu tenho um irmão que é tetraplégico. Então, se só tivesse parado em mim, se a minha mãe tivesse tido coragem, porque ela teve coragem, porque teve um filho tetraplégico aos 18 anos e ainda teve mais três filhas, é muita coragem. Então, se ela tivesse parado em mim, porque ela queria ter uma filha, ela podia ter parado em mim. Eu seria filha única. Tá entendendo? E aí, se não tivesse vindo com essa minha irmã depois de mim, se ela não tivesse, quantas coisas eu teria passado sozinha? E ela estava lá o tempo todo, como se fosse minha mãe. Eu sendo a mais velha, mas ela estava lá o tempo todo cuidando de mim. Então, olha só a importância da gente, da minha mãe ter tido coragem primeiro, né? Porque precisava ter muita coragem de fazer isso. E de você ter irmãs. Ter irmãs, três irmãs. É.